Este prémio existe já pela sexta vez, estamos na sexta edição deste prémio, o que a nós todos nos congratula muito, e insere-se num protocolo que o Banco Santander tem celebrado com a Faculdade de Ciências Sociais e Humanas e permeia toda uma série de artigos económicos. Este prémio, premiando fundamentalmente artigos económicos, tem uma importância muitíssimo grande. O jornalismo económico tem vindo nestes últimos anos a desenvolver-se cada vez mais. Cada vez mais todas as pessoas estão interessadas em saber o que se passa, o que é que, para onde vai a nossa economia, o que é que se passa com as nossas empresas, como é que elas estão, como é que elas não estão. Portanto, a economia entra cada vez mais pelas portas adentro das nossas casas, das casas de todos os portugueses. Portanto, eu queria, sobretudo, acentuar o gosto muito grande que a Universidade Nova tem de ter a sua Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, neste momento, a liderar este projeto. A construção do júri também é muito interessante. Eu tenho olhado para... Eu tenho oportunidade aqui neste duríssimo encontro de ver pessoas que vejo no ecrã das televisões e, portanto, e que admiro pelo papel que têm desempenhado na nossa sociedade. Estou aqui a ver pelo menos uma meia dúzia. Mas vejo também os jovens jornalistas, as pessoas que estão no terreno, que vão lá catar os assuntos e que depois escrevem. Portanto, há aqui todo um exercício de trabalho em equipe que me parece que é muito importante. E aí a Universidade tem também muito que aprender e tem também muito que contribuir. Em nome da Faculdade, devo dizer que a Faculdade tem o mais antigo, e julgo que o melhor, aqui sou suspeito, mas julgo que o melhor Departamento de Ciências da Comunicação do país, vários jornalistas que já ganharam vários prémios Santander Tota, aqui sou mais insuspeito porque eu não voto, não é? São jornalistas que fizeram a sua licenciatura na Faculdade. Iria então chamar o primeiro vencedor. É o Prémio na área da Sustentabilidade Empresarial, que é atribuído a Alexandra Correia e Mário David Campos, a Força do Terceiro Setor, publicado na revista de Visão. Tem um grande, grande significado para mim porque eu sou uma cria da Nova, da FCSH, tirei lá o curso, é a minha universidade, é a minha faculdade do coração. E, portanto, não podia estar mais feliz com este prémio. Uma altura em que se critica tanto o capitalismo selvagem, extremo, e são formas completamente diferentes de gestão, com muito mais preocupações sociais, tanto para as pessoas a quem prestam os serviços, como também aos seus próprios trabalhadores. Prémio na área da gestão de empresas e negócios é atribuído a Anabela Campos, Joana Madeira Pereira, João Silvestre e Margarida Fiuza, empresas municipais, publicado no jornal Expresso. É o meu maior prémio de jornalismo na área da economia e é sempre interessante perceber que há alguém que olha para o nosso trabalho e o reconhece. Estes prémios acabam por reconhecer o trabalho e também mostrá-lo, não é? Quando se ganha um prémio, o trabalho também ganha outra visibilidade. Por fim, o prémio na área de mercados financeiros, ao qual foi também atribuído o grande prémio, vai ser entregue a Rui Pérez Jorge, Elizabeth Miranda, Maria João Gago, André Veríssimo, Paulo Moutinho e Maria João Babo. Com o artigo de Portugal sem seguro. Obrigado. Distingue o trabalho de equipa, que acho que é uma marca bastante, que nos define muito no negócio, em que fazemos um conjunto de trabalhos muito multidisciplinares, em que tentamos dar aos leitores sempre as diversas visões do mesmo problema. Nós recebemos um prémio a 6, portanto, em que damos visões de economia, de mercados, de empresas, de uma visão financeira. Portanto, acho que essa é a principal razão pela qual nós estamos muito satisfeitos com o prémio, é porque ele reflete, de facto, um trabalho de equipa e um trabalho muito multidisciplinar.